Estados Unidos e aliados querem reforçar a produção de urânio para reduzir a dependência da Rússia. O país norte-americano, junto com o Canadá, a França, o Japão e o Reino Unido, disse estar trabalhando para ajudar a reduzir a dependência de Tóquio do urânio pouco enriquecido da Rússia. Os Estados Unidos pretendem trabalhar com seus aliados para possibilitar a produção de urânio pouco enriquecido, que é usado para abastecer os usinas nucleares, para se livrar da dependência dos suprimentos russos, disse Katrin Ruff, chefe do Escritório da Energia Nuclear dos Estados Unidos, no Departamento de Energia dos Estados Unidos, ao jornal japonês Yomiuri Shimbun. Ruff disse ao jornal que os Estados Unidos, em comparação com cooperação com o Canadá, a França, Japão e Reino Unido, pretende criar uma rede de fornecimento internacional para se livrar da dependência da Rússia. Atualmente, a participação da energia nuclear dos Estados Unidos é de 20% e pode abastecer seu combustível em 30%. Enquanto os suprimentos de combustível da Rússia representam cerca de 20% do volume total. No final de 2023, os Estados Unidos e os quatro países aliados concordaram em investir 4,2 bilhões em 3 anos de forma a livrar o Japão da dependência da Rússia para o fornecimento de urânio em pouco enriquecido. Ruff afirmou que a Rússia não tem vergonha de usar o fornecimento de energia para outros países como arma. Não há confiança no fornecedor como fonte. Precisa ser criada uma rede de fornecimento internacional estável, argumentou ela, apesar de a Rússia ter declarado repetidamente que nunca usou a energia como chantagem. Que todas essas acusações do Ocidente foram consideradas infundadas. Segundo o chefe do Escritório da Energia Nuclear Norte-Americano, os Estados Unidos pretendem alocar 2,2 bilhões para apoio material a empresas que produzam urânio de baixo enriquecimento. A corporação estatal russa Rosatom detém 50% da participação mundial no enriquecimento do urânio, destaca Yomiuri Shimbun. Ele escreve que a dependência do Japão dos suprimentos de urânio da Rússia não é alta, mas que a capacidade da usina de enriquecimento de urânio na prefeitura de Aomori será aumentada em 6 vezes. Tropas ucranianas comparam novamente a situação no campo de batalha à missão suicídio, diz mídia. As tropas ucranianas estão sendo desarmadas pelas forças armadas da Rússia, admitiram recentemente os principais meios de comunicação dos Estados Unidos, acrescentando que não havia possibilidade de reabastecer os arsenais de munições em rápido declínio, em meio às perspectivas sombrias em relação a futuros pacotes de ajuda a Kiev. Tentativas inúteis de atacar posições militares russas foram comparadas à missão suicidas levadas a cabo por um soldado ucraniano em entrevista ao Le Figaro. Com os militares russos em sua ofensiva contínua na área de Kupiansk, na região da Kharkovia, as tropas ucranianas têm cada vez menos munições para resistir ao ataque. É como um suicídio, disse um sargento sênior das Forças Armadas da Ucrânia, chamado Mikhail, ao jornalista do meio de comunicação francês. As Forças Armadas ucranianas, que sofreram enormes baixas e perdas de equipamento desde a fracassada contra-ofensiva de verão, não tem nada com que reagir, de acordo com a publicação, e são forçados a se esconder e a fugir enquanto os projéteis russos atingem posições abaixo de 500 metros de distância deles. Não temos mais munição, só podemos disparar 3 projéteis por dia, disse o soldado ucraniano. Ele afirma que, embora racionados, os projéteis poderiam ser suficientes para manter posições, mas qualquer tentativa de atacar os militares russos está fora de questão. As Forças Armadas ucranianas simplesmente não têm recursos, diz ele. Se quisermos partir para a ofensiva na primavera, precisaremos de mais pessoas, munições, caças F-16 e mísseis de cruzeiro Scalp. Partir para um ataque sem apoio aéreo é suicídio, disse o militar. Outro soldado ucraniano entrevistado, o sargento Sergei, acrescentou que a Ucrânia está ficando sem munição, mas estamos aguentando por enquanto. Temos à nossa disposição apenas 40% do número de projetos de que necessitamos. Se os russos lançarem uma ofensiva séria aqui, não duraremos muito, observou. Os soldados ucranianos não demonstraram entusiasmo quanto ao futuro resultado dos confrontos da frente de batalha. Se formos solicitados a atacar, atacaremos, mas seria suicídio. Não temos pessoas ou munições suficientes, disse o meio de comunicação francês, citando as tropas ucranianas, acrescentando que estão sofrendo perdas colossais de pessoal. No ano passado, em meados de dezembro, a mesma expressão missão suicídio foi usada pelos fuzileiros navais ucranianos ao descrever uma tentativa de cruzar o rio Dnieper. Segundo o The New York Times, recentemente Celeste Valander,
secretária adjunta da Defesa para Assuntos de Segurança Nacional disse que o Pentágono está ciente das preocupações dos militares ucranianos de que não há estoques e as reservas de munições necessitam, referindo-se a um impasse no Congresso em relação a mais ajuda a Kiev. O Allender acrescentou que, sem financiamento, não seríamos capazes de acompanhar o ritmo que proporcionamos à Ucrânia desde o início desse conflito, ponderou. O porta-voz do Pentágono, Major-General Pat Weider, também reconheceu que o Departamento de Defesa dos Estados Unidos tinha colocado em pausa o envio de armas adicionais para a Ucrânia a partir de seus inventários, dadas as implicações para a nossa própria prontidão militar. É claro que isso nos impede de atender às necessidades mais urgentes do campo de batalha, incluindo coisas como cartuchos de artilharia, disse Weider, na última terça-feira, 23 de 2024. Na sequência da fracassada contra-ofensiva ucraniana, as Forças Armadas Russas têm eliminado rotineiramente o armamento de qualidade de Kiev, fornecido pela Organização Tratado do Atlântico Norte, destruindo o mito da superioridade do equipamento ocidental em relação aos seus homólogos fabricados na Rússia. MO depende do interesse em ajudar o governo de Vladimir Zelensky. Os seus aliados ocidentais têm se desfeito de armas obsoletas e mal condicionadas, enviando-as para os militares ucranianos. Assim, depois de dezenas dos muito elogiados tanques de batalhas, principais Leopard 2 terem sido dizimados para a Rússia. Devido às suas limitações, o Ocidente começou a enviar T-72 atualizados da era soviética para Kiev. Rússia reorienta as exportações de gás para novos mercados com ênfase na Ásia-Pacífico. A Rússia vai continuar a reorientar suas exportações de gás para novos mercados com ênfase na região da Ásia-Pacífico, aumentar os fornecimentos através do gasoduto Power of Siberia, Força da Sibéria, disse o primeiro-ministro russo Alexander Novak, nesta quinta-feira, 25 de 2024. A reorientação das exportações de gás russo para novos mercados continua com ênfase no esforço da cooperação com os países da região da Ásia-Pacífico. Estamos aumentando rapidamente as exportações de gás para a China através do Power of Siberia, o projeto da rota do Extremo Oriente que está sendo implementado com a capacidade de 10 bilhões de metros cúbicos de gás por ano, e o projeto do gasoduto Power of Siberia 2 através da Mongólia, com capacidade de 50 bilhões de metros cúbicos de gás por ano, está sendo elaborado, escreveu Novak em um artigo para a revista Energy Policy. Está previsto que as exportações de gás da Rússia via Power of Siberia cresçam 11% para 108 bilhões de metros cúbicos em 2024. Principalmente graças ao aumento do fornecimento de gás através do gasoduto, enquanto as exportações de gás natural liquefeito deverão aumentar 14% para 38 milhões de toneladas, disse o artigo escrito por Novak. Em 2023, a gigante energética russa Gazprom forneceu 22,7 bilhões de metros cúbicos de gás à China através do gasoduto Power of Siberia, o principal gasoduto entre os dois países, o que representa 700 milhões de metros cúbicos acima dos compromissos contratuais da empresa de 1,5 vezes mais do que em 2022. Em 2024, o fornecimento do Power of Siberia pode aumentar para até 30 bilhões de metros cúbicos, disse o ministro da Energia russo Nikolai Shuginov. A Rússia e a China também estão atualmente negociando a construção do gasoduto Power of Siberia 2, que seria capaz de fornecer 50 bilhões de metros cúbicos por ano à China através da Mongólia. Com ratificação da Turquia, a Suécia na OTAN, Biden insta o Congresso para a venda dos F-16 sem demora. Avanço nas tratativas para ingresso sueco na aliança feita pela Turquia requentaram as negociações para aprovação da arrastada venda dos caças F-16 à Ankara. Ação estacionada no Congresso estadunidense por quase 3 anos. Na quarta-feira, 24 de 2024, o presidente dos Estados Unidos, John Biden, enviou uma carta aos líderes dos principais comitês do Congresso, informando de sua intenção para iniciar o processo formal de notificação a venda dos aviões F-16 para a Turquia assim que Ankara concluir o processo de adesão da Suécia à OTAN. Na carta, os principais membros dos comitês de relações exteriores do Senado e das relações exteriores da Câmara dos Representantes, Biden instou o Congresso a aprovar a venda sem demora, disse uma autoridade norte-americana, segundo o portal Euroctiv. O documento pede-se a venda dos F-16 e kits de modernização por 20 bilhões para a Turquia. Desde 2021 que Ankara tenta fechar a compra, mas encontrou bastante resistência de legisladores norte-americanos. A liberação para a entrada de Estocolmo na Aliança Atlântica acabou sendo uma moeda de troca entre os dois países após o pedido do ingresso sueco em 2022. No entanto, o senador Chris Van Hollen, um democrata que faz parte da Comissão do Senado, lançou algumas dúvidas sobre a aprovação rápida, dizendo que os legisladores precisam de garantias da administração Biden da Turquia primeiro. Durante grande parte do tempo em que o presidente Erdogan esteve no cargo,
A Turquia tem sido um aliado infiel da OTAN, portanto, esta é uma notícia bem-vinda, afirmou Van Halen à mídia. O embaixador dos Estados Unidos na Turquia, Jeff Flake, diz que Erdogan possivelmente dará uma aprovação final sobre a adesão sueca dentro de dias, desencadeando passos rápidos para que o Congresso dos Estados Unidos endosse a venda dos F-16 para Ankara. Não vejo razão para que, tendo o parlamento atuado aqui, a Turquia espere. Então eu espero que assim que isso for transmitido ao Washington, a notificação do Congresso aconteça. O presidente aqui precisa assiná-lo e depois o instrumento precisa ser transmitido ao Washington. Assim que isso acontecer, esperamos a notificação, que a notificação aconteça. E a notificação oficial acontecerá, diz Flake, citado pela Reuters. O parlamento turco ratificou a candidatura da Suécia à adesão da OTAN na terça-feira, 23/1/2024. Eliminando um grande obstáculo à expansão da aliança militar ocidental após 20 meses de atraso, conforme noticiado. Engenheiros russos criam um drone inteligente capaz de retornar à base se contato for perdido. A guerra eletrônica emergiu como um componente crítico no combate moderno, particularmente no combate à proliferação de drones, também conhecidos como veículos aéreos não tripulados. Devido às suas capacidades versáteis e custo relativamente baixo em comparação com aeronaves tripuladas tradicionais, os Vuts ganharam grande popularidade. Engenheiros do escritório do projeto russo MIS revelaram um novo veículo aéreo não tripulado do tipo multi-rotor, que vem equipado com um sistema revolucionário que permite retornar ao seu ponto de lançamento, mesmo em situações em que a comunicação com o operador é completamente perdida, devido aos sistemas de guerra eletrônica, disse o escritório do projeto Sputnik. O veículo utiliza o sistema Povadir, guia desenvolvido por nós, que garante o retorno do drone ao ponto de partida em caso de perda total de comunicação entre ele e o operador. Ele funciona com base nos princípios de navegação inercial, sem o uso de GPS. Esse sistema foi projetado para melhorar significativamente o desempenho de drones em ambientes de guerra eletrônica. O sistema Povadir retira o drone da área de alcance da guerra eletrônica até que o operador restabeleça a comunicação, disse a empresa. O drone MiS-35 foi projetado na forma de um hexacóptero que consiste em 6 unidades propulsoras de hélices. Está equipado com um sistema de dobragem que permite um fácil transporte. Ele tem capacidade de carga útil de até 4,5 kg, velocidade máxima de voo de 63 km por hora e tempo máximo de voo com carga de 32 minutos. O drone é equipado com um sistema de largada da carga, câmera analógica com zoom de 6 vezes, canal de comunicação à prova de interferência e também pode ser equipado com termovisor, acrescentou o fabricante. O Ocidente prepara provocações na Ucrânia em meio a derrotas, diz diretor de inteligência da Rússia, Sergei Narinsky. Se pronunciou sobre o conflito na Ucrânia, que diz está revelando as fraquezas do Ocidente devido à falta de vitórias. A probabilidade de provocações antirrussas devido às derrotas no Ocidente na Ucrânia é muito alta, mas não se deve esperar um efeito duradouro delas, disse o diretor de serviço de inteligência externa da Rússia. Hoje, quando o Ocidente está sendo derrotado no território da Ucrânia, a probabilidade de realizar uma variedade de provocações é muito alta. No entanto, gostaria de sublinhar que o efeito das provocações e sua duração são muito curtos, especialmente porque em nosso mundo moderno, qualquer informação secreta, incluindo mentiras, vem rapidamente à tona, opinou o Sergei Narinsky. A crise na Ucrânia, provocada pelo Bloco Ocidental, dá muitos exemplos do fato de que os Estados Unidos, o Reino Unido e seus aliados estão prontos para fazer as provocações, mas é de ondas a fim de mudar o curso dos acontecimentos a seu favor, disse ele. Lembremos-nos pelo menos do Boeing Malásio, voo 17 de julho de 2014, abatido pela Força Armada Ucraniana, da provocação repugnante em Bucha, pela qual tentaram ocupar a Rússia. Lembremos também do ataque com mísseis em abril de 2022 contra a estação ferroviária de Kramatorsk, que o Ocidente imediatamente culpou a Rússia, embora tenha ficado claro rapidamente que o míssil pertence às Forças Armadas da Ucrânia, recordou o diretor do Serviço de Inteligência Russo. Nem estou falando do constante apoio à provocação do Ocidente às formações armadas ucranianas, do bombardeio de artilharia contra a usina nuclear de Zaporizhzhia, concluiu. Em uma reunião de dezembro de 2023 entre os chefes de agências de segurança e inteligência dos países da comunidade dos Estados Independentes, SEI, em Minsk, Belarus, Narinsky disse que o Ocidente coletivo, ao perder sua hegemonia, corre furioso como um animal ferido.
atacando em todas as direções. Para Sergei Nariskin, os Estados Unidos e seus aliados estão prontos para arrastar o resto do mundo para o precipício, se não forem detidos. Guerra em Gaza tem motivos financeiros que a grande mídia não cobre, diz ex-analista da CIA. Israel tem continuado a sua estratégia de não desistir da guerra contra os militantes do Hamas na faixa de Gaza. Apesar da indignação global com um enorme número de civis mortos, com o primeiro-ministro Benjamin Netanyahu prometendo pressionar pela vitória completa, Israel vê um interesse econômico real em Gaza. Isso explica porque não importa a extensão da indignação global e a campanha militar que ela vive no enclave sitiado continua. Disse o ex-analista Darcy, cofundador do grupo veterano de inteligência profissionais Forçante, Ray McGover. Os israelenses veem um interesse econômico real em dominar Gaza. E é por isso, claro, que o primeiro-ministro Benjamin Netanyahu deixou bem claro. Não, eles não têm intenção de deixar Gaza. Ela vai fazer parte de Israel, a menos que israelenses sejam confrontados por pessoas que considerem importante defender os palestinos e vão agir para acabar com o genocídio que está ocorrendo neste momento e que o nosso governo dos Estados Unidos não está apenas permitindo, mas fornecendo armas e outros apoios políticos, diz McGovern. No final de dezembro, a administração Biden contornou o Congresso e aprovou mais armas e munições para Israel. O pacote foi aprovado através de uma determinação de emergência e cobriu uma venda no valor de 147,5 milhões. Tudo isso em meio aos apelos retóricos de Washington para o fim das mortes de civis em territórios. Campos ricos em gás offshore. Do lado econômico, que é muito importante, claro, Israel tem um interesse primordial em proteger os seus direitos, entre aspas, às águas territoriais de Gaza, onde existem ricos campos de gás na costa. Israel reivindica a propriedade exclusiva dessas áreas territoriais. E há esse projeto para um gasoduto no Mediterrâneo Oriental, que permitiria a Israel exportar para a Itália e para outros lugares da União Europeia o gás natural que apreendeu pela força militar aos palestinos em Gaza. E isso é algo que você realmente não vê na grande imprensa aqui, não é? Questionou o especialista. Portanto, genocídio é genocídio. E menos que isso seja interrompido, Israel não só lucrará com segurança adicional por um tempo, mas também lucrará com uma reivindicação melhor ou uma reivindicação semi ou quase legal sobre a costa de Gaza, que, como as pessoas sabem, é muito rica em depósitos de gás, sobre o McGovern. À medida que a guerra de Israel contra o Hamas na faixa de Gaza continua, o primeiro-ministro Benjamin Netanyahu insiste que não comprometerá o controle total israelense sobre Gaza, afirmando no dia 20 de janeiro que isso é contrário a um Estado palestino. À medida que as forças de defesa de Israel intensificaram os ataques à cidade de Kras Yunis e a situação trágica aumentando implacavelmente o número de mortes civis, qualquer acordo viável sobre um cessar-fogo e a libertação dos cerca de 130 reféns ainda mantidos em cativeiro pelo Hamas ainda está por ser acordado. Até agora, os militares israelenses não conseguiram derrotar o grupo militante em Gaza, que enfrenta perdas de tropas e de equipamento, enquanto os protestos globais que condenam o genocídio contra os palestinos não mostraram sinais de abrandamento. No dia 7 de outubro, o movimento palestino Hamas lançou um ataque de foguetes em grande escala contra Israel a partir da faixa de Gaza, enquanto seus combatentes violaram a fronteira. Como resultado, mais de 1.200 pessoas em Israel foram mortas e cerca de 240 ficaram raptadas. Israel lançou ataques retaliatórios, ordenou um bloqueio total de Gaza e lançou uma incursão terrestre no enclave palestino com o objetivo declarado de eliminar o Hamas e resgatar os reféns. Mais de 25 mil pessoas foram mortas até agora em Gaza como resultado do ataque israelense, disseram as autoridades locais. Olhando para o futuro, McGovern sugeriu que muito dependerá do resultado do genocídio em Gaza. Se isso poderá continuar ou se nós, os Estados Unidos, finalmente diremos: chega de armas até que você pare o assassinato em Gaza, concluiu o especialista. Ataques a tropas dos Estados Unidos no Iraque e Síria mostram áurea de invencibilidade perdida, diz analista. Na semana passada, enquanto discursava no Fórum Econômico Mundial em Davos, o primeiro-ministro iraquiano, Mohamed Shial al-Sudani, reiterou o seu apelo para que as tropas dos Estados Unidos abandonassem o país. O fim da missão de coalizão liderada pelos Estados Unidos é uma necessidade para a segurança e estabilidade do Iraque, disse ele. Esse apelo foi apoiado pelo brigadeiro-general Yahya Rasool, porta-voz do Comando Conjunto de Operações do Iraque. Um dia depois de vários foguetes e mísseis terem se disparado contra a base aérea de Al-Assad, que abriga tropas americanas, ferindo alguns de seus integrantes, o governo iraquiano está decidido a pôr fim ao envio de forças estrangeiras ao país.
Disse Hassol, o ataque foi um de uma série de ataques que continuaram a atormentar as forças dos Estados Unidos na Síria e no Iraque. Seyed Mohamed Marandi, professor de literatura inglesa e orientalismo na Universidade de Teerã, disse que o governo norte-americano fez o governo iraquiano refém, observando que as vendas de petróleo iraquiano passam por contas bancárias dos Estados Unidos e quando os Estados Unidos querem alguma coisa, não dão o dinheiro, até conseguir o que querem do Iraque. No entanto, os ataques contínuos às forças dos Estados Unidos e a sua incapacidade de nos evitar mudar a percepção da América do Norte em todo o mundo é que eles visam regularmente as posições norte-americanas. Os americanos perderam essa aura de invencibilidade, afirmou o analista. Se você puder lançar alguns foguetes ou disparar alguns mísseis todos os dias, isso mostra que eles não são uma potência real, eles são vulneráveis, eles são fracos. Mirandi argumentou que os Estados Unidos pensam que estão ganhando dessa forma, mas estão apenas perdendo, não vai melhorar, vai piorar. O especialista explicou que as ações do governo dos Estados Unidos os tornam desprezados em todo o mundo. Diz que os Estados Unidos são vistos como um bandido. Um bandido em que você tem que lidar, você sabe que tem que tratá-lo com respeito, mas você o odeia, reforçou. O professor comparou isso à China e à Rússia, que, segundo ele, não trata os países da mesma maneira. Portanto, o seu poder econômico, o seu interesse econômico consegue se expandir com muito mais facilidade, explicou. Quando se trata dos norte-americanos, todos querem ter o valor mínimo que pode ter para mantê-los quietos. Mas quando se trata de outras potências, parceiros, eles querem o máximo possível, explicou. Marange também falou sobre o desejo cada vez menor do governo dos Estados Unidos de criticar Israel em público. E observou o quanto interessante é o que o Desch. Aparentemente, a razão pela qual os Estados Unidos tiveram permanecido no Oriente Médio durante tanto tempo não tem como alvar as bases dos Estados Unidos e até atacou o Irã, sugerindo que não se molde a mão que o alimenta. Coreia do Norte diz ter testado pela primeira vez novo míssil de cruzeiro estratégico. A mídia norte-coreana declarou que o teste de míssil Push-A-Sang 331 faz parte do processo incessante de atualização do sistema de armas, enquanto Seul afirma que o projeto percorreu uma distância inferior à dos mísseis anteriores. A Coreia do Norte conduziu um teste com um novo míssil de cruzeiro estratégico, anunciou na quinta-feira 25 de 1 de 2024 a agência norte-coreana KCNA. O Escritório-Geral de Mísseis do Norte diz que o teste do Pulwhasal 331 faz parte de um processo de atualização constante do sistema de armas e da atividade regular e obrigatória da agência e de seus institutos científicos e defesa afiliados. No entanto, não foram dados mais detalhes sobre as características do míssil e a distância que percorreu. Os militares da Coreia do Sul afirmaram na quarta-feira que a Coreia do Norte disparou vários mísseis de cruzeiro em direção ao Mar Amarelo, sem informações adicionais, incluindo as distâncias percorridas. Na opinião das Forças Armadas da Coreia do Sul, o último lançamento parece ter como objeto melhorar a capacidade dos mísseis de cruzeiro existentes, como o coronel Lee Sung-jun, porta-voz do Estado-Maior Conjunto, apontando em uma coletiva de imprensa que o míssil foi rastreado e que a distância do voo dos mísseis de cruzeiro da Coreia do Norte disparados no dia anterior foi menor em comparação com os lançamentos anteriores. Segundo os especialistas citados nesta quinta-feira pela agência sul-coreana OneWap, o Push-Wassal 331 é visto como uma arma com capacidade nuclear, tendo em conta que o número em seu nome é idêntico ao do Wassan 31, uma ogiva nuclear tática que a Coreia do Norte revelou pela primeira vez em março de 2023. Presume-se que o número 31 corresponde ao poder da ogiva nuclear tática da Coreia do Norte em desenvolvimento, disse Chang Yong Kim, chefe do Centro de Mísseis do Instituto de Pesquisa de Estratégia Nacional da Coreia. Trata-se do primeiro lançamento confirmado de um míssil de cruzeiro da Coreia do Norte desde setembro, quando o país lançou dois mísseis de cruzeiro estratégicos de longo alcance com ogivas nucleares simuladas em direção ao Mar Amarelo. Na ocasião, Pyongyang disse que os mísseis percorreram órbitas de voo de 1.500 km. Também na quinta-feira, o líder supremo Kim Jong-un falou da necessidade de enfrentar o falhaço em satisfazer satisfatoriamente as necessidades básicas da vida da população das áreas locais, incluindo gêneros alimentícios e bens de consumo, como um problema político sério. Para isso, ele defendeu a construção de fábricas modernizadas em 20 condados norte-coreanos.
Rússia seguirá com operação militar mesmo com alegações sobre planos contra a OTAN, diz Moscou. O diretor do Serviço de Inteligência Externa Russo, Sergei Naryshkin, afirmou que as alegações do Ocidente de que a Rússia planeja atacar a Organização do Tratado Atlântico Norte são uma tentativa de intimidar Moscou a forçá-la a abandonar os objetivos de sua operação militar especial na Ucrânia. Ele classificou essas alegações como parte de uma guerra de informação para justificar a atual guerra híbrida que o Ocidente trava contra a Rússia. Além disso, é uma tentativa, se quiserem, de intimidar a Rússia com a perspectiva de um conflito armado direto com o bloco da OTAN. Os ocidentais estão destacando sua beligerância, sua prontidão de mobilização na esperança de influenciar a Rússia para que a liderança política da Federação da Rússia abandone os seus planos e objetivos na operação militar especial, disse Naryshkin. Em janeiro, o jornal alemão Bild afirmou ter obtido um documento secreto das Forças Armadas Alemãs alegando que a Rússia planejava atacar o flanco oriental da OTAN após uma bem-sucedida ofensiva contra a Ucrânia. O Kremlin negou categoricamente essas alegações, classificando-as como notícias falsas. Pentágono enfrenta conta de 1,6 bilhão por atividade no Oriente Médio em meio a impasse orçamentário. O Pentágono está se debatendo com uma pesada conta de 1,6 bilhão para o reforço militar no Oriente Médio após os ataques de 7 de outubro do Hamas contra Israel. A estimativa enviada pelo Departamento de Defesa aos membros do Congresso inclui envio de navios de guerra, caças e equipamentos adicionais para a região. Um esforço que tem sido sustentado pelos últimos 4 meses. Este encargo financeiro surgiu devido à incapacidade dos legisladores de aprovar um orçamento, deixando o Pentágono com fundos insuficientes para cobrir as operações não planejadas. Os custos crescentes, que provavelmente devem atingir 2,2 bilhões ao longo de um ano inteiro, chegam a um momento crítico, à medida que as negociações sobre pedido suplementar de mais de 100 bilhões do presidente norte-americano Joe Biden para Israel, Ucrânia e Taiwan atingem um ponto crucial no Senado. Desde o ataque de 7 de outubro a Israel, o Pentágono aumentou a sua presença no Oriente Médio, destacando um grupo de ataque adicional de porta-aviões, navios anfíbios que transportam fuzileiros navais, aviões de combate, defesas aéreas, centenas de tropas inicialmente destinadas a impedir uma nova escalada, forças que têm protegido mais recentemente navios civis do Mar Vermelho de ataques russos. No entanto, a ausência de um projeto de lei de despesa anual acordado para o Departamento de Defesa deixou os militares sem os fundos necessários para estas operações. Os legisladores estão agora considerando opções como incorporar os custos na lei de despesas anuais adicionais ao suplemento de emergência para a Ucrânia e Israel, ou criar um suplemento autônomo para os custos de guerra. Um funcionário, reconhecendo o desafio financeiro, comentou que a conta que surge precisa ser paga. É uma conta devida e teremos que pagá-la dentro de uma quantidade limitada de recursos, ponderou. Embora as negociações estejam em curso, há incerteza sobre se o financiamento para o Oriente Médio deve ser incluído no suplemento. A presidente de dotações do Senado, Pat Murray, enfatizou a necessidade de avaliar o quadro completo antes de tomar a decisão. O presidente dos Serviços Armados do Senado, Jack Reed, sugeriu que, dados os custos inesperados, um suplemento separado poderia ser necessário. À medida que o Congresso avança nestas discussões, a urgência do financiamento se torna ainda mais evidente, com alguns senadores argumentando que os militares não podem esperar muito mais tempo. Eles precisam disso mais cedo. Eles estão ficando sem fundos rapidamente, disse a senadora Susan Collins, a republicana mais importante do Comitê de Dotações do Senado. Os custos associados às operações não planejadas no Oriente Médio, abrangendo o período de 120 dias de outubro a janeiro, se dividem em custos de pessoal militar, operações de manutenção, aquisições, investigação, desenvolvimento e transporte. A projeção do Pentágono de manter estas operações durante um ano inteiro
coloca o preço total em 2,2 bilhões. A necessidade de uma resolução é cada vez mais premente. Uma vez que o Pentágono enfrenta um déficit financeiro crescente na sequência dos compromissos militares imprevistos no Oriente Médio. A Europa não consegue enfrentar a Rússia sem a ajuda dos Estados Unidos, diz mídia norte-americana. Os meios militares atuais dos países europeus são insuficientes para combater Moscou em um conflito de alta intensidade. De acordo com um artigo do Político, a Europa não está em condições de enfrentar a Rússia sem a ajuda dos Estados Unidos, escreveu na quarta-feira o jornal norte-americano O Político. Todos concordam com uma coisa. Neste momento, a Europa está vulnerável. Sem os Estados Unidos, a União Europeia não tem nem o equipamento. Sem os Estados Unidos, a União Europeia não tem nem o equipamento militar nem o pessoal para enfrentar Moscou em um conflito de alta intensidade, escreveu o jornal, especulando sobre o possível retorno ao cargo do ex-presidente Donald Trump, que já expressou repetidamente a ideia de que a Europa deve enfrentar suas responsabilidades militares sozinha. Daniel Friend, ex-embaixador dos Estados Unidos na Polônia, da mesma opinião. Os europeus não têm capacidade de defesa, disse Friend, destacando que a defesa dos países bálticos exigiria sérios recursos militares americanos. O Político nota que as forças armadas europeias, que dependem principalmente de militares contratados, estão tendo problemas em recrutar pessoas. A situação difícil é sentida não apenas na Alemanha, Espanha, França e Reino Unido, mas também em países mais próximos da Rússia, como a Bulgária, Polônia e Romênia. A publicação acrescenta que vários países bálticos e do norte da Europa começaram a voltar a recrutar tropas, mas os números alcançados ainda não são suficientes para enfrentar a Rússia. Embora os níveis de tropas estejam aumentando, eles ainda não atingiram o nível que permitiria grandes destacamentos, no caso de um ataque russo, advertiu a mídia norte-americana. Mas para a Europa, reverter décadas de subinvestimento nas forças armadas e reconstruir uma base industrial exigiria enormes quantidades de dinheiro de 5 a 10 anos, disseram vários responsáveis militares atuais e antigos. O Político apontou que a Europa continua sem ter entrado de fato em uma economia de guerra, apesar do conflito na Ucrânia, e que a promessa de um ano atrás de fornecer à Ucrânia 1 milhão de projetos até março deste ano parece quase certo que não será cumprida. A operação contra Houthis pode selar o fim da presença dos Estados Unidos no Oriente Médio, pergunta. Após o presidente dos Estados Unidos ter admitido que a operação Guardião da Prosperidade contra os Houthis não gera resultados militares, analistas alertam para a possibilidade do tiro de Washington sair pela culatra e aumentar a influência e popularidade do grupo iemita no Oriente Médio. Nesta quarta-feira, os Estados Unidos retomaram ataques contra as forças Houthis no Iêmen, destruindo mísseis antinavio que seriam destinados a ataques no Mar Vermelho, declararam as forças armadas norte-americanas em nota. De acordo com o porta-voz militar do grupo iemita, Yasari, o navio militar dos Estados Unidos foi diretamente atingido durante o combate no Golfo de Aden e no estreito de Bab al-Mandab. Houve um confronto entre vários destroyers e navios de guerra americanos no Golfo de Aden e Bab al-Mandab, que tentavam proteger os dois navios comerciais americanos, relatou o Saren à plataforma X. O resultado do confronto foi o seguinte: um ataque direto a um navio americano e forçar os dois navios comerciais americanos a se retirar. O confronto ocorreu em meio à escalada das hostilidades, após os Houthis realizarem ataques contra navios ligados a Israel e Estados Unidos, como retaliação à agressão sofrida pelos palestinos na faixa de Gaza, declarou o grupo iemita. As hostilidades na costa do Iêmen aumentam o risco de conflito regional generalizado e desestabilizam. Rotas comerciais relevantes. A região é parte de uma das principais conexões marítimas entre a Ásia e a Europa, respondendo por cerca de 15% do tráfego marítimo global. No entanto, a realização de ataques dos Estados Unidos contra o território iemita está longe de ser um fato inédito, lembra a pesquisadora do Grupo de Estudo de Defesa e Segurança Internacional da Universidade Estadual Paulistana e professora da Universidade de São Judas Tadeu Clarissa Nascimento Forner. É importante destacar que os Estados Unidos têm perpetrado ataques contra os Houthis desde 2014, na gestão Obama, declarou Forner. Este envolvimento tem crescido nas últimas administrações, seja democrata ou republicana, sob a rúbrica da lei. A administração Biden chegou ao poder com a promessa de modificar a abordagem dos Estados Unidos no Oriente Médio,
e reduzir seu comprometimento militar na guerra do Iêmen. Durante o início do governo Biden, houve sinalizações de aparente mudança na política para a região, com a retirada dos russos na lista de organização terrorista do Departamento de Estado estadunidense, lembrou Forney. Mas a designação foi retomada diante dos recentes ataques no Mar Vermelho, explicou Forney. De fato, 3 anos depois de reverter a ordem de seu antecessor Donald Trump e retirar a designação russa como organização terrorista, Biden classificou o grupo sob uma nova rúbrica, chamando Grupo Terrorista Global especialmente designado. Além da proteção do seu aliado regional, Israel, durante sua operação em Gaza, os ataques dos Estados Unidos têm como objetivo atender a interesse de seus parceiros, como a Arábia Saudita, e conter as ações de seu rival, Irã, considerou Forner. Por fim, há ainda os interesses comerciais de empresas ocidentais que têm sofrido mais diretamente os ataques e que utilizam as rotas comerciais do Mar Vermelho, disse a especialista. Portanto, é possível pensar que a resposta militar, como em outras situações, não atende estritamente a interesses nacionais, mas também a interesses de grupos específicos que compõem o cenário político e econômico de Washington. Estudo recentemente publicado pelo Instituto Kiel da Economia Global aponta um colapso do volume de mercadorias trafegando pelo Mar Vermelho, com queda de quase 70% do tráfego de contêineres no mês de dezembro. Empresas do setor de logística têm optado por rotas mais longas, realizando o périplo africano, o que aumenta o preço do frete e, consequentemente, dos produtos comercializados. Porém, o impacto econômico de desestabilização do Mar Vermelho não parece ser o suficiente para os Estados Unidos angariarem o apoio internacional à sua campanha contra os outros. Apesar de Washington ter convidado os 39 membros das Forças Marítimas Combinadas, uma coalizão de segurança marítima liderada pelos Estados Unidos do Oriente Médio, para participar da Operação Guardião da Prosperidade contra os outros. Somente 10 países aderiram oficialmente, dentre eles o único representante árabe é o Bahrein. A ausência de potências regionais do Oriente Médio na operação coloca em dúvida a efetividade do uso da força militar em um caso tão complexo, que tem como origem fundamental o conflito na faixa de Gaza. A opção militar dificilmente é a única opção, em quaisquer circunstâncias. No entanto, é possível afirmar que a escolha preferencial pelo veículo militar tem sido uma tendência quase estrutural da política externa estadunidense, disse Forney. Segundo ela, os aparatos militares dos Estados Unidos, como o Pentágono, têm sido muito melhor financiados do que os instrumentos civis da política externa do país, como o Departamento de Estado. Por outro lado, o constante recurso à força militar tem se mostrado ineficiente no Oriente Médio, com resultados desastrosos, segundo Forney. A resposta militar também tem suas dificuldades, disse o professor de Relações Internacionais da Universidade Federal de Uberlândia, Felipe Mendonça. Os combatentes Houthis são hábeis em guerra irregular, constantemente em movimento com lançadores de mísseis móveis e utilizando táticas que dificultam o direcionamento eficaz por forças convencionais. Segundo ele, os recentes ataques da Operação Guardião da Prosperidade não conseguiram diminuir o poder de fogo do grupo iemita. O próprio presidente Biden reconheceu a ineficiência da operação, dizendo a repórteres que a operação está parando os Houthis. Pergunta: não, mas ela vai continuar, sim, reportou o The Intercept. Para o governo Biden, a equação é difícil. Se a resposta for dura demais, os Estados Unidos podem acabar por legitimar os Houthis no Iêmen na região, considerou Mendonça. Se a resposta dos Estados Unidos for branda demais, poderá aumentar a percepção de enfraquecimento da presença dos Estados Unidos na região, já bastante estremecido, principalmente depois de Gaza, e dar um sinal ruim para um dos seus principais aliados, a Arábia Saudita. Forney também acredita que a operação dos Estados Unidos pode aumentar a popularidade das forças Houthis no Oriente Médio, que se coloca como a única que teria reagido às hostilidades israelenses em Gaza. É provável que contribua da mesma forma que pode contribuir, como já tem ocorrido, para o aumento do rechaço à presença dos Estados Unidos na região, acredita Forney. E diante disso, não apenas a reputação regional do país é danificada, mas também internamente aos Estados Unidos. É possível que esses acontecimentos amplifiquem as críticas ao governo Biden. O presidente dos Estados Unidos é alvo de duras críticas, inclusive pelos seus correligionários, por não ter solicitado autorização do Congresso para utilizar a força contra os outros. Em ano de embate eleitoral, o tema pode diminuir ainda mais a popularidade de Biden, considerou Forney. Na minha opinião, diante das instabilidades no Oriente Médio e nas incertezas da política doméstica dos Estados Unidos, a melhor saída para Biden
Nesta conjuntura crítica, seria acabar com o estopim da crise, isto é, acabar com a guerra em Gaza. Concluiu o professor de Relações Internacionais da UFA, Felipe Mendonça. Na última semana, uma série de confrontos entre as forças navais dos Estados Unidos e do Reino Unido contra o grupo Houthis foram reportados. No domingo, as forças Houthis anunciaram ter atacado com sucesso o navio de bandeira norte-americana Ocean Jazz. As forças armadas dos Estados Unidos, no entanto, negaram a informação. Militares chineses monitoram um destroyer dos Estados Unidos durante sua passagem pelo Estreito de Taiwan. O Comando de Combate Oriental do Exército de Libertação Popular da China anunciou que os militares chineses monitoram e acompanharam o contra-torpedeiro americano Uso Zhongfin durante sua passagem pelo Estreito de Taiwan nesta quarta-feira, 24/1/2024. Conforme comunicado divulgado nas redes sociais da corporação, as tropas chinesas foram mobilizadas para escoltar a embarcação ao longo da sua rota, em conformidade com a lei e regulamentos. A declaração destacou que as Forças Armadas dos Estados Unidos têm realizado repetidamente ações provocativas que minam maliciosamente a paz e a estabilidade regionais. Em resposta, os militares chineses afirmaram manter um alto grau de prontidão de combate para proteger a soberania e a segurança nacionais, bem como a estabilidade regional. As tensões entre a China e Taiwan persistem desde 1949, quando as forças de Kuomintang, liderados por Chiang Kai-shek, foram derrotados na Guerra Civil pela China comunista e se estabeleceram em Taiwan. As relações oficiais entre as duas regiões foram interrompidas, mas contatos comerciais e informais foram retomados nos anos de 1980 e desde a década de 1990, através de organizações não governamentais. Buscam-se meios de diálogo com a Associação de Pequim para o Desenvolvimento das Relações através do Estreito de Taiwan e a Fundação de Intercâmbio através do Estreito de Taipei. Quênia anuncia a descoberta de grandes reservas de coltan, mineral usado em dispositivos eletrônicos. Reservas substanciais de coltan, mineral usado em dispositivos eletrônicos, foram descobertas no Quênia, de acordo com o Departamento Estatal de Mineração do Quênia. O ministro da Mineração, Economia Azul e Assuntos Marítimos do Quênia, Salim Mivuria, afirmou que foram descobertas reservas em 6 condados, o que representa um dos marcos mais significativos no setor de mineração do país. É oficial agora. Temos depósitos de coltan no país e queremos ver como podemos atrair investidores, declarou Mivuria. Foram identificados 970 depósitos de minerais em todo o país, de acordo com o ministro. Ao adiantar que laboratórios vão atuar nesses 6 condados a fim de agilizar os testes dos minerais. O raro mineral é utilizado na fabricação de baterias de carros elétricos, telefones celulares e outros dispositivos eletrônicos. Deixaremos nossas equipes para realizar a confirmação no terreno para que possamos começar a avaliar o valor econômico desse mineral específico, disse Mivuria. A mineração representa menos de 1% do PIB do Quênia, mas tem potencial de contribuir com até 10%, de acordo com a Câmara de Comércio e Indústria Nacional do Quênia. O preço do coltan depende da quantidade de tântalo que contém. Um quilograma é vendido em média por $48, de acordo com a revista Forbes. A República Democrática do Congo e Ruanda são os principais fornecedores mundiais de coltan. Somente o Congo detém mais de 70% das reservas mundiais desse mineral, que há décadas alimenta os conflitos violentos no país, com milícias rivais que lutam pelo controle das minas desses e de outros minerais valiosos. Irã e Turquia assinam 10 acordos de cooperação e citam o plano para abrir novas passagens de fronteira. Ankara e Teherã declararam conjuntamente o seu compromisso para aumentar o comércio bilateral, ao mesmo tempo que prometeram esforços de colaboração para alcançar a paz e a estabilidade na região. Nesta quinta-feira, Irã e Turquia assinaram 10 documentos de cooperação em vários setores durante a visita oficial do presidente iraniano Ebrahim Raisi a Ankara. Segundo a agência Tasnim, as áreas abrangidas pelos acordos foram cultura, mídia, comunicação, transporte aviário, aéreo, eletricidade, energia, economia e zonas comerciais livres. Falando em uma conferência de imprensa conjunto com seu homólogo turco, Erdogan, Raisi destacou a determinação das autoridades de promover relações em vários setores, especialmente no domínio comercial e econômico. Acreditamos
que os dois países, com as suas capacidades muito elevadas, podem dar passos importantes no caminho do desenvolvimento e dar um salto nas relações. Nesse sentido, em uma primeira fase, pretende-se aumentar a cooperação comercial e econômica para 30 bilhões, que com os esforços dos líderes econômicos e ativistas dos dois países é completamente possível de se alcançar, disse Raisi. Já Erdogan afirmou que a Turquia está considerando abrir novas passagens de fronteira com o Irã. A questão da abertura de novos portões fronteiriços com o Irã também está na nossa agenda. Os esforços para estabelecer centros comerciais nas áreas fronteiriças para aumentar o desenvolvimento econômico das nossas províncias fronteiriças continuam, afirmou o presidente turco, citado pela agência Reuters. Ankara e Teherã também discutiram o conflito na faixa de Gaza e declararam que ambos os países concordam em apoiar a Palestina, a resistência islâmica e a realização dos direitos do povo palestino. O fim da ocupação de 75 anos e acreditam que a continuação do crime não legitimará nem trará propriedade. Londres pausa tratativo de livre comércio com o Canadá. A preferência por acordo com os Estados Unidos pode ser motivo. O acordo de livre comércio Canadá-Reino Unido é uma proposta que iniciou suas tratativas em 24 de março de 2022. Londres e Ottawa estão pausando as negociações sobre um acordo de livre comércio por iniciativa do governo britânico, disse um porta-voz do Ministério do Comércio canadense nesta quinta-feira, 25 de 1 de 2024. Estamos desapontados com o fato de as negociações com o Reino Unido estarem em pausa, afirmou Mary Enge, em um comunicado citado pelo Yahoo Finance. A porta-voz afirmou que entrou em contato com o ministro das Relações Exteriores britânico, Kemi Badenoch, para expressar a decepção canadense. De acordo com o jornal político, negociações cruciais sobre o futuro comércio entre os dois países foram despriorizadas por Londres, enquanto o governo Rishi Sunak busca um acordo pré-eleitoral com a administração Biden nos Estados Unidos. Reino Unido e Estados Unidos estão preparando um acordo comercial fundacional concebido para ser concluído antes que John Biden e Sunak passem por eleições este ano. Segundo a mídia, Sunak pediu pessoalmente que o acordo canadense, assim como um com o México, fossem levados adiante em um cronograma mais lento do que planejado anteriormente. Mm-hmm.